Fala, corredores, tudo bem? Chegou um pacote para nós aqui da Oeste Elétrico. Esse aqui. Eu acho que eu sei o que tem aqui dentro, mas vamos abrir um detalhe ali, até porque agora, com essa novidade aí, senhora quilometragem e tal, vamos ver se é para mim mesmo, se é para ela ou se é para nós dois. Eu tenho uma desconfiança do que seja aqui, e se for o que eu tô pensando, pode ser a solução do problema de muita gente. Vamos fazer o seguinte então, vamos ali pro detalhe abrir e ver o que veio aqui. Então, bora lá. Bem pessoal, vamos abrir o pacote então e matar a curiosidade de todo mundo? Vamos lá então. Muito cuidado, né? Vou passar pra lá. Nota fiscal. Então, bem embaladinho, plástico bolha. Quem não gosta disso aqui depois, né? Fazer aquele. Levanta a mão aí quem não gosta. Duvido que vai levantar a mão alguém. Ah! Tá aqui, ó. Vou tirar o pacotinho. Esse é o primeiro review no nosso canal exclusivo de fone de ouvido Bluetooth. Esse é o Earphone Sport da Multilaser, tá? Que a pessoal da Oeste Elétrico mandou pra gente testar. Aqui, ó. Bluetooth, microfone e bateria recarregável, um ano de garantia. Ideal para esportes, reforço de grave, plug de silicone. Aqui atrás tem algumas informações. Todas em português. Conheço o Earphone Sport, tem todos os pontos dele aqui explicando. Bateria recarregável, 100 mAh, mais tempo de uso. Tempo tocando entre 3 e 5 horas. Tempo carregando 2 horas. Standby 200 horas, ou seja, em modo espera. E aqui ele fala, ó, compatibilidade com Android, iOS, ou seja, todos os aparelhos de telefone aí funcionam, né? Frequência, impedância, acessibilidade e o que vem na caixinha. Vamos abrir então aqui. Cuidado. Ah, fica ali. Então, o que vem nessa caixinha aqui? Um manual. Todo em português, bem simples de mexer, ó, tamanho ali, fácil, né? Coisa de 5 minutos ler. Aqui é o cabo para recarregar. E aqui, vou tirar com cuidado aqui, o rapazinho. Ah, ele é bacaninho de colocar, ó, ele vem todo enroladinho. Que ele coloca atrás da cabeça, ó. Fica nessa posição aqui, ó. Beleza? Bom, foi o seguinte. Eu vou parar o vídeo aqui. Vou começar os testes. E assim que eu terminar, volto o vídeo, beleza? E falo com vocês as impressões que eu tive desse aparelho aqui. Aliás, só eu não. A senhora quilometragem também vai poder mostrar que, pô... Não é só pra homem não, né? Pra todo mundo, né? Vamos lá então? Já já a gente volta. Vai! Ó! Foi mal, galera. Distraí aqui. Acabando de fazer o teste. Bem, vocês viram aí que deu um corte no vídeo. Desde então, tô usando o fone no trabalho. Senhora quilometragem usou nos treinos, me tomou ele, como sempre, me tomou as coisas que chegam aqui no canal. Galera que fez treino comigo, alguns amigos, me pediram pra levar, pra testar, também usaram esse fonezinho aqui. No geral, agradou a todos. No trabalho, a galera perguntou quanto custava. E nos treinos, o pessoal perguntou se era isso tudo mesmo. Falei, cara, tá aí, ó, usa ele. E ao final dos treinos, o pessoal fala comigo que gostou pra caramba. Bem, recapitulando, esse é um fone da Oeste Elétrico, da marca Multilaser. O modelo dele, ó, é o PH181, como vocês viram aí no detalhe. Tá aqui a caixinha dele, eu vou deixar a caixinha aqui. Vou colocar umas imagens dele, de como ele fica na cabeça, a questão ergonômica e tal, pra poder ver, tá
a senhora quilometragem com cabelo grande, olha a imagem aí. E depois eu usando com viseira, com óculos e como é que fica. No primeiro momento, quando eu peguei ele da caixinha, naquela gravação anterior, eu achei que ele ia ficar batendo aqui na nuca, ó. Mas, vocês podem perceber que ele aqui, ó, não ficou batendo. Vou colocar de novo, ó. Olha aqui. Ele ficou bem justinho. Isso me agradou muito. Som dele. Primeiro teste que eu fiz, não levei muito a fé, não. Porque eu usei um outro celular que eu tinha, mais antigo, com os MP3 bem antigos que eu tinha. E o som não estava muito bom, mas era a gravação das músicas que não estavam boas. Depois eu ouvi com Spotify, ouvi com YouTube, ouvi com filme, ouvi com músicas de qualidade melhor gravada, ouvi com internet e, cara, um negócio absurdo. Pelo valor que é o fone, a qualidade dele é absurda. É óbvio que você vai pensar assim, pô, mas um fone aí de cento e poucos reais não vai ser a qualidade do mesmo fone de mil. Mas o que ele se propõe, perfeito. Você poder correr, ele é tranquilo, ele é confortável, o som dele não distorce, você bota ele no máximo. Alguns fones que eu tenho, antigo de fio, que não são para esporte, você aumenta o som, ele fica ali distorcido. Bota no máximo, não ficou distorcido. Não é sacanagem, não é jabá. É sério. Eu usei o fone e botei no máximo, não distorceu. Com uma música de qualidade boa, não tenho o que dizer. Então tá aprovadíssimo. Quem quiser comprar o fone, vou deixar aqui o site da West Electro. Aliás, West Electro, mais uma vez, muito obrigado pela moral mandar pra gente esse fone. Aliás, fica ligado que eles vão mandar pra gente uma câmera de ação pra sortear. Acompanha no Instagram do canal, programa quilometragem com K, que vai ser lá o sorteio, beleza? Por isso que é importante acompanhar as redes sociais. E melhor ainda, nós temos 10% de desconto nas compras desse fone aqui lá no site da West Electro. Então, acessa lá, que além do preço ser um preço razoável, já tem 10% de desconto. Valeu muito a pena, beleza? Obrigadão, West Electro. Então, ó, multilaser aprovadíssimo fone. Quem quiser comprar um fone aí Bluetooth, só ir lá e comprar o seu fone, que vai ficar bem servido, tá certo? Bem, pessoal, foi mais um review, primeiro review de equipamento que nós estamos fazendo, além de relógio, de tênis, de roupa. Esse é o primeiro de fone, espero que seja de vários, mas ó, esse aqui tá aprovadíssimo. Pode comprar sem medo, quem quiser, tá buscando aí. Um amigo meu falou comigo, se você aprovar, vou comprar. Quero ver comprar, hein? Gostou do vídeo? Dá aquele joinha, compartilha com o amigo corredor, compartilha com aquele amigo que tá buscando um fone, de repente, ó, chegando no final do ano, presente de Natal, pode ser uma boa opção, marido pra esposa, pra namorada, o preço dele tá bem bacana, custo-benefício dele, excepcional. Já passei muita raiva com fone e esse aí me surpreendeu. Então, beleza? Tá dada a dica. Siga o nosso programa nas mídias sociais, como eu disse anteriormente, vai ter sorteio lá no Instagram, então acompanha lá. Sem contar que nós temos conteúdo exclusivo no Instagram, por isso que é importante acompanhar lá. Programa Quilometragem Tudo Junto, nosso Instagram, Facebook, Twitter, tudo é Programa Quilometragem com K. Usa a nossa hashtag já famosa no Instagram, Programa Quilometragem, para que possa colocar sua foto no nosso mural de foto semanal. Todo mundo gosta, é um negócio já mais do que sucesso. E dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal, é importante se inscrever, cara, para que a gente possa. Nós estamos tentando um número aí até o final do ano. Ajuda a gente a chegar a 8 mil inscritos. Estamos quase lá, mas falta um pouquinho. Então ajuda aí, compartilha com o amigo corredor para que a gente possa fechar o ano batendo esse número, tá certo? E ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação para assim nossos vídeos saírem, como esse, por exemplo. Não é um vídeo na segunda-feira, que é o nosso horário padrão, que é segunda-feira, 19h30. Nós temos feito vários vídeos aí esporádicos durante a semana, além do nosso vídeo fixo. Então é importante marcar o sininho de notificação para você não perder nenhum conteúdo do canal, tá certo? E até o próximo vídeo. Valeu!